Fala galera do YouTube, no videozinho de hoje temos aqui um overboard. O cliente chegou aqui dizendo que o filho dele deixou cair na água. Só caiu a metade, um lado só, e foi o lado principal. Foi o lado da placa-mãe e o lado do motor. Então eu abri ele aqui, super fácil de abrir. Também não tem muito conhecimento, não tem muita experiência no ramo aí. Eu trabalho com bicicleta elétrica. Eu resolvi gravar porque essa semana já é o quarto ou quinto que parece aqui na loja para a gente poder consertar. Consegui uma empresa em São Paulo que fornece as peças, não são caras. Tenho o giroscópio, que funciona como acelerador. A plaquinha mãe, no caso aqui foi danificada. Muita água e o motor, que eu também já abri já. Vou mostrar pra vocês aqui. Não sei se dá pra ver, mas também tá com muita água. Bom, eu vou secar tudo, soprar tudinho e montar pra ver se funciona. Se não funcionar, eu vou pedir uma plaquinha nova, um giroscópio novo, que também não é caro. Se não me engano, o giroscópio é cento e pouco alguma coisa, 120 e pouco. A plaquinha mais cara um pouquinho, o controlador. E o motor também, que não é caro. Eu vou consertar. Porque o outro lado ainda tá bom. Tem 3 dias de uso, o pneuzinho ainda tá zerinho ainda. Então vale a pena consertar. Fica a dica aí. Vou tentar deixar o link embaixo mostrando pra vocês onde que eu encontro a peça. Acho que eu vou encontrar a peça e na hora que eu consertar eu posto outro vídeo. Obrigado, mano. Boa tarde pra vocês.